Olá, amigos do canal, muito bem-vindos. Meu nome é Luiz e hoje nós estamos aqui para mais uma vez falarmos das aquisições. Dessa vez de mês 10 de outubro, né? Tá certo, nós terminamos em setembro, né? A gente vai fazer de outubro. Eu perguntei para o pessoal falou que gosta desse tipo de vídeo, sim, para continuar. Então eu vou mostrar algumas aquisições que eu faço aí mês a mês. Né? São aquisições, gente, às vezes repetidas, muitas vezes repetidas, porque eu quero, às vezes, discos novos, ou então fazer um backup aí, né? Deixar um de step. E, né? E dessa vez eu comprei aqui um Led Zeppelin, né? Esse aqui que é o Led Zeppelin 1, né? Esse aqui é o de início aí da banda, de apresentação da banda, onde eles traziam ainda uma forte aí. Impressão aí de rhythm blues, né, algo do gênero, e tornou esse disco muito, muito especial. Eu gosto demais. Esse disco aqui, ele é remasterizado pelo Jimmy Page, né, e ele é inglês, tá, com selo aí da Atlantic, né, um disco fantástico, gosto muito mesmo. Good Times, Bad Times, Dazed and Confused, You Shock Me, é uma melhor que a outra, né? É um disco, eu acho, indispensável. Pessoal que não acredita muito que eu faço duplos discos, né? Vocês vão ver aqui, ó, Led Zeppelin, né? Já tá ali também na estante. Então, acreditem. Esse daqui eu comprei com o Thiago, né? O Thiago anuncia no canal de vendas lá. E esse daqui eu comprei com ele. É um disco bem legal. The Jazz Masters, né, com o Paul Hardcastle, né, ele faz um jazz bem marcado aí, moderno, né, pega muitas músicas conhecidas e faz uma modificação no arranjo e põe umas backing vocals bem legais, fica muito bom. E esse aqui é um disco grego, né, o disco tá novinho, gostei demais também, gosto do gênero. E aqui alguns que eu não abri ainda, eu vou abrir com vocês, né, então vocês tenham um pouquinho de paciência. O pessoal falou que queria que abrisse também. Eu vou procurar abrir junto com vocês. Tá? Vem aí os invoices. Então vamos lá. Os discos vêm de fora muito bem embalados. Eu gosto muito. O pessoal fala, mas onde você compra? Eu compro muito pelo eBay, gente. Né? Não tem muito por onde ser. No eBay você vai comprar do mundo inteiro. Né? Então chegou aqui um. Que esse aqui eu acho bem legal, né? Queria ter esse disco aqui. Ele é um disco duplo, 180 gramas, né? The Best of Dire Straits e Mark Knopfler. Quer dizer, um top, né? Olha que beleza, lacradinho, né? Muito legal mesmo. Deixa eu ver aqui. Feito nos. Aqui, Netherlands, né? Feito em Netherlands. São quatro álbuns. E tem aí Sultans of Swing, Love Over Gold, Romeo and Juliet, Tunnel of Love, Private Investigations, Money for Nothing, Brothers in Arms, Second Life. Ó, campeão. Going Home, né? Que é mais solo lá do Mark Knopfler, né? Um álbum mais aí irlandês, né? Bem legal também. E eu gostei demais, ó, um duplo, ó, que joia de álbum. Que mais eu tenho aqui? Vamos ver mais um aqui. Tá caindo tudo. É uma desorganização fatal aqui, né? Deixa eu pôr pra cá. Vamos lá, mais um. Esse é importado também. Reino Unido. Vamos ver aqui. O pessoal faz uma embalagem legal que vem com uma tira. Você descarta aqui, ó, já abre, né? Muito prático. Não precisa de fita, né? Aquelas fitas adesivas. Ela dispensa isso. O pessoal sempre à nossa frente. Bom, gente, ó, isso aqui show de bola também, ó. Creedence é fantástico, né? É uma banda aí que eu adoro, inclusive eu vou comprar o outro também, que é o ao vivo duplo. Vou comprar também. Esse daqui, deixa eu ver de onde é.
Não dá para ver aqui. Na embalagem lá vem que é do Reino Unido, mas aqui fora não diz, eu não vou abrir agora. Né? É um disco edição de 180 gramas, olha que legal. Né? O pessoal fala aí, mas 180 não toca em certos dias, em certos tocadiscos, não tem sentido, né? Ele só é um disco um pouquinho mais espesso. O pessoal gosta de 180 gramas, que como ele é um pouquinho mais espesso, né, as cavas, né, da trilha, elas são mais bem delineadas. Então, propicia muitas vezes uma leitura mais fácil para o toca-discos, tá? O peso também sempre facilita, né, nas ondulações aí, no empenar, né? Tem essas questões aí. Deixa eu tirar mais um daqui que eu tô derrubando tudo aqui. Vamos ver. Esse aqui veio com fita. Esse aqui é nacional, né? Foi comprado aqui. Tava vendo já. Tem um auxílio aqui. Vamos ver. Abrindo. O pessoal também é cuidadoso, viu? O pessoal aqui também é cuidadoso. A gente às vezes não dispõe de tantos recursos como o pessoal tem lá fora, né? Ó, eu falei, eu compro repetido, não tem jeito. Eu já tinha comprado um desse aqui com o Thiago, né? E eu falei com ele de novo. Ele disse que chegou um bem legal lá para ele. Eu pedi para ele mandar para mim, ó. Tá? Veio bem embaladinho, tudo. Olha que legal. Esse é o Flashpoint. Eu apresentei o mês passado. O pessoal às vezes vai falar: não, não é verdade. Não, é verdade sim. Tá? Eu gosto de ter dois discos. Muitas vezes eu deixo um aqui onde eu trabalho e deixo o outro em casa, né? Ó, um disco super novinho, capa legal. Então, esses daqui, gente, são os discos que eu adquiri nessa primeira quinzena de outubro, né? Eu acho que vai vir mais por aí. E aí eu compartilho com vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado. Gostou? Dá um joinha pra gente aí, incentiva o canal, né? Faz seu comentário, fala alguma coisa sobre esses discos aí, as bandas, uma coisa aí que ninguém conhece, né? A gente vai compartilhando e vai aprendendo cada vez mais. Eu vou ficar por aqui, um grande abraço a todos, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Até lá.